tem um chãozinho legal, hein? Beleza? Estamos com mais um vídeo da Galera do Chico. E hoje, galera, mais um videozão da Saveiro aí do canal. Novo carro do canal, pra quem não sabe. E hoje a gente vai fazer um teste aí de curva, pra ver se ela é boa de curva ou não. Tem uma estradinha aqui abandonada, bem tranquila, pra gente fazer umas curvas mais pesadas, pra ver se a Saveirinha aqui aguenta ou não fazer a curva um pouco mais rápida aí, beleza? Então vamos fazer um teste aí de direção. Também com o meu amigo Matheus da Headline. Tem um canal no YouTube também bem da hora, vou deixar o link aqui do canal dele pra vocês, seguem aí, dão uma força aí, porque o cara tem um conteúdo bem legal. E é isso aí, galera, deixa o like pra gente, se inscreve no canal, se quiser falar comigo, nosso Instagram oficial tá aqui embaixo, só seguir ali, Garagem do Chico, beleza? Tamo junto e bora fazer curva com esse carro aqui pra ver se ele é bom mesmo ou não. Tamo junto. É isso aí, galera, vamos entrar aqui, fazer umas curvinhas pra testar aqui que esse carro é capaz. Saveirinho, traseira leve, vamos ver. Vamos descobrir na prática se a Saveiro faz curva, hein? Bom. Vamos lá, Chico. Não decepciona, hein, cara. Meu Deus. Tem um chãozinho legal, hein? Mas tu vê como ela escorrega de frente? Ah, pneu lixo, né? Fala assim da Goodyear, cara. Não sai de traseira, velho. Isso é uma bruxaria, vou te falar a real. Cara, que loucura, não tem peso na traseira, mano. Ó, ela não sai de traseira, irmão. Não sai. Porra, já? Cavalo, cavalo bebe, né, irmão? Latinha lá atrás. Tem uma caixa de latinha, galera, ali atrás, pra esse barulhão. Mas porra, velho, o Saveirinho representa, hein? É. Cara, que chão que ela tem, cara. Não sai de traseira. Cara, o carro é 100% original, tá ligado? E tá, o pneu tá cheiaço, tá? Não tá propenso pra fazer gripe. Pneu cheiaço desse jeito. É verdade. Que da hora, mano. Como pode ser tão bom de chão assim o carro, mano?
Porra! Saveiro tem mais chão que o March, velho. Como assim? Sabe o que é o mais legal? Isso é a paragem pra falar que a gente tá fazendo entrega, tá ligado? Passa batido. Frete rápido. Tô entregando uma caixa de latinha pro Noi ali, tá ligado? Ai, cara, que horror. Cara, eu tô com medo também, velho. Não sei qual que vai ser, como que ela vai reagir, tá ligado? É a primeira vez que tu faz Enterprise com ela, né? Primeira vez que... Enterprise não, México. Isso, Primeira vez que eu faço dando curva com ela, velho. Nunca fiz curva com essa saveira aqui. Mas, porra, cara, tem um chão legal, velho. Porra! Ah, isso aqui é suspensãozinha, feito pneu bom, hein? Nossa, cara. Porra. Mais baixinha, assim, pá. Aham. Caralho, não, mano. A parada da traseira não sair, cara, por ser leve. Nossa, cara, porra, que bruxaria do caralho. Velho. Fiquei de cara, mano. Fiquei de cara. Não sei qual que é a bruxaria que eles fazem, mas... É tudo jogo de suspensão, né? Às vezes aí, o cara faz jogo de suspensão. Pode ser. Então é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje aí, mostrando que a Saveirinho tem um chão legal, cara, original aí, tem um chão muito massa. Só que vai ter a segundo vídeo aí, que vai ser no Hot Lap, vou botar ela no próximo Hot Lap aí. Vamos testar ela na pista pra ver quanto tempo que ela faz 100% original, vou botar o cronômetro nela aí pra marcar. E é isso aí, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like pra gente, se inscreve no canal, se quiser falar comigo, nosso Instagram oficial tá aqui embaixo. Segue o Matheus também na headline aí, que tá acompanhando a gente aí. Se inscreve lá. Isso aí, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu! Big sight, new Hank, hook up, big church. Y'all know how this shit go, you know. All eyes on me.